Alô, Diego, por favor, abre a janela, abre a porta. Estou aqui na sua porta, pedindo perdão para você voltar para mim. Aluguei a caixa do homem do ovo. Estou aqui pedindo, por favor, para você me perdoar. Perdoa as vezes que eu te traí com o seu patrão. Perdoa as vezes que eu fui pro baile te trair. Eu nunca mais vou te trair. Volta para mim, Diego, por favor. Eu não vivo sem você. Volta para mim, me perdoa. Eu prometo nunca mais te trair na minha vida. Eu prometo que eu nunca mais vou fazer nada errado. Eu nunca mais vou gastar seu dinheiro, seu pagamento em bebida. Eu prometo que eu vou parar de beber, vou parar de gastar em roupa. Não vou te trair nunca mais, Diego. Mas volta pra mim, Diego. Por favor, Diego, volta pra mim. Eu aluguei, paguei R$100 na caixa do homem do ovo. Tô aqui fazendo essa declaração de amor. Volta pra mim, Diego, eu prometo. Eu nunca mais vou te trair, Diego, com seu patrão, eu prometo. Mas volta pra mim, Diego, por favor. Volta pra mim, Diego, eu nunca mais vou te trair, homem. Bom.